No capítulo anterior... Você pensa que eu não sei? Descobri o que a sua mulher anda aprontando. Não se preocupe que a gente vai pegar o dinheiro daqui. Fique com o capítulo de hoje. Não se preocupe. A gente vamos ficar muito rico. Eu já estou com a sacola cheia de dinheiro. Sim, sim, sim. Ele não desconfia de nada ainda. Hoje a aula de natação vai ser incrível. Hoje a aula de natação vai ser espetacular. Hoje eu... Alô? Não se preocupe, Mário. Em breve você descobrirá tudo. Véi, bem a hora que eu vou pra aula de natação. Fica me ligando? Quê? Meu investigador? Como assim? Você tá de brincadeira? Foi ele? Será que ele cadê essa coisa? Toda a verdade vai ser revelada pra você. Não se preocupe. Eu sei de muita coisa.